Fala pessoal, beleza? Daniel Atlas BR, versão deserto. Tô no deserto agora, pessoal. Acompanha aí. Eu tô vestido nessa traje assim, é por causa que é deserto mesmo, sabe? E aqui a areia, ela bate nos olhos e dói. Aí acompanha aí que você vê esse maravilhoso. Rapaz, olha aí, ó.